mais barato, né? Pra subir, né? É como que é que o pessoal não trabalha? Obrigado, moço. Melhor de casa, cara. Por que aquela cara não tem dente? Não, seja educada, pelo menos. Já que se ela foi educada com 287 mil pessoas passando na cabeça, então. Vai sair no mais de educação, né? Boa tarde, gatinho. Tudo bem?